E então, com o novo Pokémon seguro nas mãos e as lembranças do Lapras nas mentes, nossos heróis continuam sua jornada até a... experiência bateada da Liga Johto. Eu tô louco pra saber o que vai ser. Tomara que esse ovo ecloda logo. Aposto que é o ovo de algum Pokémon legendário. Provavelmente um super raro. Sério? Você acha, Brock? Tô brincando. Anda, sai logo, Pokémon legendário. Mostra quem você é. Ah. É, acho que ele ouviu porque tá eclodindo. Ah. Acho que chegou a hora de descobrir se é mesmo um Pokémon legendário. Pokémon!